30 segundos para a liberação das tropas. Foi eliminado. Neutralizar. Foi eliminado.
sentido. Passa aqui! Eliminado. Um aliado foi eliminado. Chegue um pouco mais perto. Neutralizado. Sua equipe destruiu o meu templo. Você é a piada aqui. Isso vai ser divertido. Neutralizado.
Double kill inimigo. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Chegue um pouco mais. Neutralizado. Killing spree. Você eliminou um inimigo. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Thank you.
Eliminado. Neutralizado. Você é a piada. Sua equipe destruiu um inibidor. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Killing spree inimiga.
Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Seu inibidor foi destruído. Não, essa luta é nossa. Você é a piada! Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Double kill inimigo. Isso vai ser divertido. Chegue um pouco mais perto. Neutralizado. Killing spree inimiga. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Isso vai ser divertido. Thank you.
inibidor ressurgirá em breve. Vamos! Um aliado foi eliminado. Inimigo enfurecido. Um inimigo foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Foi destruída. Neutralizado. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. O inimigo está invencível. Foi eliminado. Isso vai ser divertido.
aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Mais perto. E lá vamos nós. Sua torre foi destruída. Agora você me vê. Agora não vê mais. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Seu inimigo está destruído. Neutralizado. Um inimigo foi eliminado. Vai ser divertido. Chegue um pouco mais perto. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu um inimigo. Vai ser agora! Triple kill! Um inimigo foi eliminado. Neutralizado. Ace. Isso vai ser divertido. Ah.
maleável foi eliminado. Neutralizado. Maleável foi eliminado. Ace.